nos dias 29 e 30 de setembro, a gente tem um convite muito especial para fazer para vocês. É o primeiro Figueirão Mais Rural. Eu estou aqui com o Rogério Rosalim, prefeito de Figueirão. Rogério, explica para a gente o que, que é esse evento, né? Como que vai funcionar essa programação. A gente está fazendo um evento técnico, principalmente para valorizar a nossa pecuária da região. Todos já sabem que a gente está pleiteando ali na região norte, criar um polo de produção de carne de qualidade, e mais uma vez é uma chance, uma oportunidade de a gente estar mostrando para o Brasil inteiro a nossa produção, ou seja, a nossa riqueza e o que a gente sabe fazer de bom, que é uma pecuária de qualidade. Rogério, esse evento é realizado pela ABCZ e pela Prefeitura, né? E uma das coisas que eu acho que é o diferencial é o lançamento de um projeto aí que fomenta essa carne de qualidade do Zebu, né? Mas são vários parceiros, eu tenho que destacar aqui a Famaçul, até mesmo o próprio Senar e os outros parceiros lá da região. A gente se uniu, fomentou, formatou esse modelo de evento, trazendo palestrantes renomados, como o nosso senador Ronaldo Caiado de Goiás, também vai vir o Maurício Veloso, que é presidente da Federação de Pecuária do Estado de Goiás, e aí também o nosso presidente da BCZ, o Arnaldinho. Vai ser o lançamento do projeto Carne de Zebu. Independente da raça, seja Nelore, Cindy, Brahma. E aí a gente vai provar se todas aquelas avaliações genéticas que fala que tem para maciez de carne, para marmoreio, para espessura de gordura, realmente dá no produto final. Um dos palestrantes desse evento é o rei do bezerro desmamado no Brasil, Rubinho Catenassi, que vai fazer uma palestra no dia 30 de setembro. O que você vai apresentar lá nessa palestra? Nós vamos fazer esse evento para promover e mostrar para os pecuaristas brasileiros que a raça Nelore hoje tem qualidade de carcaça, ou seja, comprimento de carcaça, costela bem profunda, largura, carne no traseiro, e tem precocidade. Se você der comida boa, você abate ele com 14, 15, 16 meses. E aí não tem carne de segunda. Por quê? Toda essa carne é de primeira qualidade.